escrever o soldado. E foram-se embora porque eles queriam ver o soldado. Este programa acaba aqui com uma pergunta angustiosa. Quem tem a culpa de que eles só quisessem ver o soldado? Aqui em Alcobaça, terra da loiça, onde está a cerâmica de Inês? Aqui em Alcobaça, terra do cristal, onde estão os cristais mostrando a linda Inês? Aqui na terra dos túmulos, onde estão as reproduções daqueles nichos dos amores de Pedro e Inês? O que é que a gente tem feito para que esta história soe no mundo? Que culpa tem o povo de só querer ver o soldado? Hoje viemos a Arraiolos. Em Arraiolos os temas não faltam. Há os paios de Arraiolos, há os tapetes de Arraiolos, há os condes de Arraiolos, há as noivas de Arraiolos. Bom, e nós vamos falar de tudo isso, naturalmente, de cada coisa por sua vez. Mas antes disso, queria que dessem um olhar neste quadro que fica por detrás de mim. É uma vista de Arraiolos aqui há 50 anos, tal como havia o pintor Durdio Gomes. Toda a pintura à volta da sala, que é a sala nobre da Câmara Municipal de Arraiolos, é Durdio Gomes. E eu acho que vale a pena apontar este exemplo. Uma Câmara Municipal incumbe um grande pintor, filho da sua terra, de decorar o seu salão nobre. O Guia de Portugal foi publicado em 1927. Começa as informações sobre Arraiolos dizendo que já existia na Idade Média. Depois teve o primeiro foral dado por Dom Manuel em 1511. E é engraçado que ainda hoje este foral está aqui na Câmara. Pode ver-se. E depois acrescenta: importante indústria de carnes ensacadas e fumadas. Paios de Arraiolos. Na minha infância eram famosos os paios de Arraiolos. Aliás, brincava-se quando uma pessoa se chamava paio, fazia-se logo o trocadilho. Paio de Arraiolos. Porque paio é nome de pessoa. É como José ou António. Havia muita gente chamada paio. Paio vinha de pelágio. Pelágio, pelaio, paio, paio. Reparem como é curioso. Hoje já ninguém se chama paio. Mas há muita gente chamada pais, que quer dizer filho de paio. É muito corrente o apelido Sampaio. Sampaio, que era o São Paio, um santo muito popular na Península Ibérica. E como Paio era um nome de gente do povo, um nome de gente simples, chamava-se a carne ensacada que os pastores metiam nos seus bornais e com que andavam lá meses no campo, chamava-se-lhe o Paio. Paio, como paios eram eles, coitados, ou não seriam. Hoje já quase não há paios em Arraiolos. Não imaginam a dificuldade que eu tive em encontrar, mas encontrei. Um paio feito aqui. Cá está ele, o famoso paio de Arraiolos. E isto eu mostro porque faz parte daquele tipo de artesanato que não se podia manter com o progresso. Hoje, as condições de abate dos animais obedecem a regras fixas e não é possível a existência destas pequenas indústrias. Mesmo assim, aqui no Alentejo, nas casas particulares, ainda há quem vá fazendo o seu paio. E devo-lhes dizer que vale a pena prová-los.
A outra forma de artesanato típico daqui, de que o Guia de Portugal faz menção, são os tapetes de arraiolos. Gostava que lessem comigo algumas frases que o grande Fialho de Almeida escrevia há cerca de 100 anos sobre os tapetes de arraiolos. Ele dizia isto: nos séculos XVII e XVIII, tivemos em arraiolos uma indústria caseira de tapetes fabricados à mão pelas mulheres. Duas ou três cores de lã rudimentares, barbaramente inspirados sobre padrões de tapetes persas ou alguns panos murais de fábrica romana. O ponto da tapeçaria é muito simples. Florões de corte extravagante, cercaduras de pássaros hieráticos, mas tudo isso tão originalmente decorativo, que seria hoje de um gosto raro a armar com panos de arraiolos as recâmaras e os salões de qualquer confortável casa portuguesa. Isto era o que dizia o Fialho. Vejam a intuição do escritor. 100 anos depois, é como ele diz, é hoje de um gosto raro armar com panos de arraiolos as câmaras e recâmaras de uma casa portuguesa. Porque eles continuam a ser feitos à mão pelas mulheres. Aqui neste concelho, 2.500 mulheres trabalham nos tapetes de arraiolo, à mão, inteiramente à mão. Aqui ainda ninguém viu, em parte nenhuma, uma máquina de fazer tapetes. Estou a falar numa coisa séria e numa coisa grave. Eu disse aqui, em arraiolos. Isto não se aplica ao conjunto do país. Começam a aparecer falsificações, onde por agora é só o fundo, não tarda que seja tudo, é já feito à máquina. Mas eu ando há que tempos nesta guerra? Quando é que aparece o verdadeiro selo de garantia da genuinidade, da qualidade do verdadeiro tapete de arraiolos? Porque hoje, neste mundo do feito em série, feito à mão pelas mulheres, já só aqui em arraiolos. Bom, mas é claro que isso de lindos tapetes, móveis, candelabros, molduras, imagens, gravuras, toda essa encantadora arte da casa está-se a perder. Não é possível manter uma arte da casa com duas assoalhadas, com louça descartável, o pai e a mãe empregados. Apesar disso, são coisas de que a gente gosta, de que toda a gente gosta, toda a gente quer ver. É preciso conservar em Portugal a arte da casa. E o lugar são exatamente estes espaços de reunião e de convívio coletivo. Vim falar-lhes numa pousada em construção. Este é o Convento dos Loios, aqui em Arraiolos, e estão agora aqui a instalar uma pousada. Este lugar tem a ver com uma lenda, com a lenda da Sempre Noiva. Aqui, antes de haver o convento, chamava-se a Quinta do Passo, porque este era o passo do Conde de Arraiolos. E o Conde de Arraiolos tinha aquela filha lindíssima, aquela Beatriz de Castro, que deixou após si uma lenda de amor e sofrimento. Se em Portugal houvesse fantasia, não duvido
que esta pousada se chamaria Pousada da Sempre Noiva. Bom, mas não é para pôr nova pousada que eu estou a falar. É para exprimir o meu desejo que aqui, neste espaço privilegiado, haja realmente uma recolha das belas coisas portuguesas, dos tapetes, dos móveis, das mesas postas, das louças, das cristalarias, para conseguir que, como deve ser, estes edifícios históricos, uma vez entregues à fruição turística, tenham um fim condigno. Eu agora vou dizer uma coisa que vai desagradar a muita gente. Há aqui no Alentejo uma espécie de ditado que é assim: epá, és como a noiva de arraiolos, nunca mais estás pronto. Como a noiva de arraiolos, nunca mais está pronto. Bom, aqui em Arraiolos já arranjaram uma explicação. Diz que havia aqui uma rapariga que era noiva, estava para casar, o noivo foi para a igreja, esperou, mas a menina demorou-se, porquê? Quando saiu para vir casar, vinha toda vestida com um tapete de arraiolos. Isto hoje vem escrito a esses guias turísticos, todos contam essa atrapalhada, e eu não acredito em nada disso, não pode ser. Vocês já viram alguém vestido de tapete? A verdade é esta. O ditado é este: nunca mais estás pronto. És como a noiva de arraiolos. O que é a noiva de arraiolos? Realmente em arraiolos há qualquer coisa que se chama noiva. É a sempre noiva. A sempre noiva é a mulher que está sempre para casar. Está sempre, mas nunca mais casou. Estou precisamente a falar-lhes no velho passo medieval, a que chamam a sempre noiva. Fica aqui em Arraiolos. É esta é que é a noiva de Arraiolos. E tudo isto, há poucos anos, era uma ruína humilhante. Eu, nessa altura, escrevi, vim aqui e fiquei muito emocionado. Escrevi num livreco meu. É uma vergonha que um país como nós somos tenha uma ruína tão ilustre e a deixe estar naquele estado. Bom, só vocês sabem, a gente escreve estas coisas, escreve na ideia de que alguém leia, é como o semeador que lança uma semente à terra. Agora, podem imaginar a minha emoção quando, há poucos dias, toco ao telefone, olha, aqui fala o arquiteto Arsénio Cordeiro, é uma pessoa que o senhor não conhece. Bem, isso era o que eu julgava. Ele julgava que eu não sabia quem era o arquiteto Arsénio Cordeiro, porque não sabia que o pai dele, que era um grande médico, me salvou num momento difícil, não sabia que eu gosto, eu que geralmente digo mal dos nossos arquitetos, mas gosto imenso da nova Torre do Tombo, que é a obra dele. Portanto, disse: o arquiteto, sei muito bem, o senhor é o tal homem que fez a Torre do Tombo. O que é que o senhor quer? É para lhe dizer que eu li o seu apelo para salvar a sempre noiva. Estou a tentar fazer o possível. O construtor do passo da sempre noiva foi um bispo de Évora, Dom Afonso de Portugal. Eu estou justamente diante do monumento funerário desse bispo.
já lhes falei dele. Lembram-se quando passamos em Ourém? Vimos aquele túmulo do conde de Ourém, solitário, o tal homem que à hora da morte, quando os confessores lhe diziam: case com esta senhora que é a mãe dos seus filhos, case, e ele recusava-se. Ora bem, um dos filhos que esse conde de Ourém, que já era então Marquês de Valença, tinha, era justamente este Dom Afonso. E como era filho do herdeiro do título de Duque de Bragança, este pequeno quis suceder ao pai e disse: o meu pai é que viria a ser Duque de Bragança, ele morreu, agora sou eu. Mas o Dom João II não concordou. O Dom João II nunca gostou muito desse conde de Ourém. Esse conde de Ourém foi quem urdiu aquela tenebrosa intriga que levou a matar em Alfarrobeira o infante Dom Pedro, a gente. E o infante Dom Pedro era avô do Dom João II. Por isso, Dom João II nunca gostou daquela gente e não deixou o rapaz ser sucessor do título do pai. Disse-lhe: não, o menino vai a receber ordens eclesiásticas. E foi assim que ele chegou a bispo de Évora. O que está aqui escrito, eu penso que na imagem não se lê bem, diz assim: aqui jaz o reverendíssimo e muito ilustre senhor Dom Afonso de Portugal, filho do Marquês de Valença, neto del rei Dom João de Boa Memória e herdeiro da Casa de Bragança. Foi bispo desta cidade porque, além da sua devoção, quis el rei Dom João II que fosse clérigo. Reparem, foi bispo porque, além da sua devoção, o rei quis que fosse clérigo. Claro que isto de fazer assim clérigos à força não dá, não dá. E é claro, ele foi um clérigo. Olhem, já era velho, indo ao Papa mandava breves a dizer, era em latim, claro: já tens os pés para a cova, ainda não sabes ter uma vida respeitável. Pedens in sepulcro, é o que diz a austera bula. Velho passo da sempre noiva está a recuperar a sua dignidade histórica. É um passo com uma história simples, uma torre medieval, é que no tempo do Condestável, talvez o próprio Condestável, juntou uma ermida devota, e onde um século mais tarde um bispo bem instalado em Évora construiu um palácio manuelino. Portanto, três tempos: o tempo de Dom Dinis, o tempo do Condestável e o tempo do bispo de Évora. Eu estou a falar-lhes hoje junto de uma lareira manuelina, uma lareira recuperada. É uma sala feita no interior da torre medieval. E é com emoção que lhes estou aqui a falar da Sempre Noiva. Claro que eu não sei quem foi a Sempre Noiva. Quem vier dizer: eu sei, foi assim, foi assado. O que lhes posso dizer é que o primeiro conde de Arraiolos
teve uma filha que toda a vida foi noiva. Era uma mulher lindíssima, ela era sobrinha da linda Inês, da rainha Inês de Castro. Primeira vez marcaram-lhe o casamento com o Conde de Maiorgas, é o próprio mestre Davis que, em pleno cerco de Lisboa, lhe leva a mula branca pela arriata para as bodas. Só que havia peste no arraial castelhano e o noivo morreu nessa mesma noite. Depois, marcaram-lhe o casamento com um alto fidalgo, filho do Conde de Gigon. Mas o Conde Guigão, por causa dela, atraído, tinha vindo lutar pela causa portuguesa, vestiu as armas do mestre Davis e morreu esmagado pelas pedras num assalto no cerco de Alenquer. Viúva pela segunda vez e ainda antes de conhecer o marido. Aí é o próprio mestre que intervém. O mestre gostava muito dela. Há um documento em que o mestre estabelece quanto ganham as damas. As damas do passo têm cada uma 150 libras por mês. Aquela não tem 150, tem 1000. E o rei dizia que é porque era mais fidalga que as outras. Eu não sei se era por ser mais fidalga, se era por ser tão bonita. E aí é o próprio rei que resolve casá-la. Casá-la com o principal fidalgo que havia em Portugal. Nem mais nem menos que com Nuno Álvares Pereira. Reparem, é a filha do primeiro conde de Arraiolos que vai casar com o segundo conde de Arraiolos, que é o próprio Nuno Álvares Pereira. Mas Nuno Álvares tem a obsessão da castidade. Casar está bem, porque a Santa Igreja manda. Mas uma mulher daquelas, meu Deus! E Nuno Álvares foge, desaparece, corre do passo. Ele não quer pecar, ele quer ser puro e límpido, como a própria espada do Galaz. O noivo fugiu e a noiva não casou. Então, é ela quem escolhe o namorado, escolhe no passo um rapaz bem apessoado, conselheiro del rei, moço de futuro, namora-se, ele vai lá por casa, à tarde, se entra à noite, sai de manhã, vão dizer ao rei, o rei não gosta, e diz, é pá, isso não pode ser. Então, que história é essa? Quem manda aqui nos casamentos sou eu. E proíbe expressamente o rapaz de namorar a filha do Conde de Arraiolos. O rapaz desobedece e tudo isto termina tragicamente. É uma coisa que é difícil explicar. Mas o rei devia gostar muito daquela mulher, porque mandou que o namorado fosse queimado vivo numa fogueira que acenderam no Rocio. Aí, Beatriz de Castro desaparece para sempre. Sabe-se que, com os olhos cheios de lágrimas, vai para a Espanha e não há mais notícias dela. Meus senhores, eu não posso garantir que este lugar se chame hoje da Sempre Noiva por causa dessa mulher que foi noiva toda a vida e nunca chegou a casar. Se alguém tiver uma melhor história, que a conte. De qualquer forma, acho que essa era uma história que merecia ser contada.